Pode ser para a amada igreja. Amém. Tem presença de Deus aí? Glória a Deus. Coisa boa estar na casa do Senhor. Salmo de número 116, verso 12. Vai dizer para nós: que darei eu ao Senhor por todos os benefícios que me tem feito? Eu vejo e reconheço nesse verso a verdadeira expressão da pessoa que é verdadeiramente grata ao Senhor. E reconhece que tudo que fizermos, tudo que estiver ao nosso alcance, que nós fizermos para agradecer ao Senhor pelo que Ele tem feito por nós, ainda assim é pouco. Jamais conseguiríamos pagar o que o Senhor tem feito por nós. Glória a Deus. Ofertamos e dizimamos, aleluias, não somente porque o Senhor nos deu algo, não somente porque o Senhor abençoou a nossa vida financeira. Ofertamos e dizimamos ao Senhor, porque nós reconhecemos que tudo que nós temos veio dEle, aleluia. O nosso salário veio de Deus, a nossa alimentação, a nossa casa, o nosso carro, tudo veio de Deus, aleluia, e por isso nós louvamos a Ele. E por isso que nós também fazemos um coro juntamente com o salmista: que darei ao Senhor por todos os benefícios que tem feito? Então, baseado nesta palavra, eu creio que eu estou falando com pessoas gratas, pessoas com o coração aberto para a obra de Deus, pessoa que é grata ao Senhor por tudo que Ele tem feito na sua vida. Glória a Deus. Então, nesta noite, eu gostaria de convidar você a ofertarmos ao Senhor com gratidão, com o coração aberto, aleluia, como diz a palavra de Deus, voluntariamente para a glória de Deus. Amém. Então nós estaremos neste momento ofertando ao Senhor as ofertas e o dízimo, em nome de Jesus. Amém. Amém.